Ah, acho que eu tinha que ser um gato de pai de gato. Parece minha mãe da bruxa. Parece minha mãe da bruxa. Eu já vi isso. Me deram em gama. Olha, eu não sou eu. Eu não sou eu. Oh, my God. Tell me what is that? What's that?